as nossas ilhas chuvosas pela chuva que Deus lhes dá. Sentem-se muito orgulhosas por vocês serem de lá. Viemos de Portugal e assim a nossa vida anda. Nós somos como um postal que os Açores vos manda. Portugal, país sereno e que por vezes nem dorme, é um país tão pequeno com uma diáspora enorme. Portugueses imigrados têm um valor profundo a portugueses espalhados por toda parte. Eu sinto emoção por nós estarmos juntos nestes instantes, porque também os meus avós também foram emigrantes. Mesmo que para cá não venha, do nosso torrão sagrado não há ninguém que não tenha um parente imigrado. Portugal era conhecido por exportar portugueses e agora está invadido por brasileiros e chineses. Agora está invadido por outras raças, sim senhor, mas o português é conhecido por povo trabalhador. Porque aqueles que lá vão
alguém podem chegar à recepção e ouvir oi, tudo bem? Em qualquer parte do mundo já se fala português. Estes imigrantes têm brilhos. Verem a míngua e ainda em si narem seus filhos a falarem nossa língua. Isto é que é povo de brilho. Pois quem faz assim não erra, de ensinar aos seus filhos as coisas da nossa terra. Para a cantoria se não, aqueles que aperceberão, porque ao verem-nos imaginam a terra onde nasceram. Já nos tinham visto antes, nobre raça açoriana. Nós também somos imigrantes, só durante uma semana. É verdade, sim, senhor. O Bruno diz e não erra, mesmo assim já damos valor. O que é estar longe da terra? É uma viagem cansativa, aquela que a gente fez e aquilo que nos motivou. É a amizade de vocês. Nos tempos que já lá vão, vim aqui com facilidade, mas 10 horas de avião
já não é pra minha idade. Se vocês repararem bem, nesta rica obra-prima tem cara de quem já tem de 80 anos para cima. Oh, Bruno, bem argumenta. Numa quadra tão sucinta, eu ainda não tenho 80, mas eu já tive os 30. Se pensarmos sinceramente, já que se falou na demora, as viagens antigamente eram piores do que agora. Oh, meu avô emigrou para este país, ele veio até Long Beach, ele levou à volta de um mês e meio. Em tempos que já era difícil o caminho e já estás a dar razão ao que eu disse há bocadinho. Vamos agora imaginar, já que tu me dás razão, se viesses aqui cantar sem usar o avião. Oh, glória das cinco quinas, árvore do melhor arvoredo, mas tu quando imaginas, eu fico cheio de medo. O que o meu cérebro pensou para que um enredo se forje? Imagina que és meu avô, manja sair de São Jorge. Ser mauzinho agora voa, ainda sou rapaz moço,
a voa, passava cordão pescoço. Compre-te quem não conheça o que pela tua mente passou. Oh Bruno, só pela cabeça pareces a ser meu avô. Imaginar querias eu também imaginar vou o que é que tu fazias se eu for se teu avô. Eu te fechava numa sala com pouca iluminação, oferecia te uma bengala e dava-te umas contas para a mãe. Não é assim que se fala. Eu da festa não sou o bumbo e eu pegava na bengala, dava-te com ela no bumbo. Oh avô Bruno, vê como falas. Com essa figura cadavérica, vá preparando as malas, vamos de viagem para a América. Vamos viajar agora, pois então viajar voa, saber como foi outrora a viagem do teu avô. Põe-te numa zona costeira onde a calheta seja certa. O avô vai de São Jorge para a Terceira numa lancha de boca aberta. Certa a lancha muito flutua, se ela tem a boca aberta, tem a boca igual à tua.
agora não se pense que vai haver menor mazela da terceira para providência. Vai ir num barco à vela. O avô Bruno Oliveira assim não fica bem servido, porque os barcos da terceira têm o mastro partido. Olha que dia aciago para o avô não sentir dor. Vai de Providence para Chicago num comboio a vapor. Se for de comboio, só um erro. São momentos demorados e os caminhos de ferro já estão muito enferrujados. Para o avô não correr risco e nenhum índio o ataque, vai de Chicago para São Francisco num enorme Cadillac. Se estica para manter as mesmas modas de São Francisco para Mantica numa mota de caixa de três rodas. Três rodas é baixa, mota que serve para tudo, e tu vais dentro da caixa a vender chicharro miúdo. A gente vai continuar. O avô é
soa discreta. Vai de mantica para relmar numa linda bicicleta. Bicicleta em movimento vai pedalando para aí. E se ela não tiver assento, é certinha para ti. O avô sem pressa para chegar é um dos grandes heróis de tular para realmar, há de ir num carro depois. Os carros de bois são graúdos, sugestão do Eliseu. E se os bois forem galhudos, são de São Barto o Moio. Para Long Beach eu me inclino numa viagem como a nossa, mas para chegar ao seu destino só resta uma carroça. Fazer troça da minha alma singela. Pode ser que um dia possa vir a esta terra bela sentado numa carroça e tu a puxares por ela. Eu devia estar na cama fazer este trabalho. Estou perdendo a minha fama, mas contra o avô não ralho, porque isto é que se chama dar a cabeça ao talho. Sei que estavas na brincadeira para animar o serão de São Jorge.
Deus é a melhor maneira, é virmos de avião. Desculpa qualquer tolice neste meu ru de português. Se eu brinquei foi com meiguice. Sem pensar com rapidez, mas o trajeto que eu te disse foi o que o meu avô fez. Tu seguiste bem os trilhos até à terra estrangeira. Chamaste avô de brilhos a este Bruno Oliveira, e eu mesmo sem ter filhos tenho um neto na terceira. Tens toda a razão, rapaz. No fim dar do desafio, se para casar és incapaz, o que já se definiu, avô nunca serás, mas prepara-te para ti. Isto é assim, nobre gente. E os de fora, nós seguimos certamente viagem de meia hora, porque as coisas antigamente não eram como são agora. Eu acho ser oportuno, mesmo sem ideias abundantes, ligar-me a quem me uno tão intenso como era dantes, e pedir para o avô Bruno as palmas dos emigrantes. Essas palmas escutei de senhoras e senhores, se as mereço não sei.
não atingi tais valores. Vão é todas para o rei das nove ilhas dos Açores. Aquilo que aqui se passou foi somente um enredo só. Em que o Bruno se formou, em alguém de quem tive dó. Diz-me lá, ó meu avô, quando me apresentas à avó. Pois sou um avô discreto. Diga ao povo que disser eu continuo completo, não caso enquanto tiver a esposa do meu neto. Este rapaz é tão discreto, e por vezes é tão ruim, por isso eu lhe tenho afeto. Como se fosse uma parte de mim. Descansa que a mulher do teu neto não gosta de avôs assim. Sou avô sem ser velhinho, pois ainda novo sou. Anda cá, segue caminho, por onde alguém passou. E anda cá, meu netinho, abraçar o teu avô. Fala-me, Nossa Senhora, da forma em como me confrontas. Oh, avô, ninguém ignora que o teu neto dar-te as contas.
anjo afofanha, que agora, porque as papinhas estão prontas. Vê papas, não se precisa, não as come o Oliveira. Para não sujar a camisa, nem a sua roupa inteira, quero é palmas para quem organiza uma festa desta maneira. Eu garanto a quem hoje veio ver alguém improvisar, que para um qualquer recreio não me precisam convidar, mas se quiserem o salão cheio, o Bruno tem de vir cantar. O seu destino pela sua vida fora, cada tocador é fino, boa música elabora, dos toques fazem um hino à Virgem Nossa Senhora. Este tocar tão tranquilo inspira Ilha Terceira. Eu tenho de garanti-lo que esta dupla de primeira são os funcionários do asilo deste Bruno Oliveira. O tempo está-se a passar, amanhã é outro dia, vira esta cidade cantar, para mim foi uma alegria, se a chave de ouro é para fechar, Eliseu fecha a cantoria. Eu pobre analfabeto,
analfabeto sou. Mas foste um pouco mais reto. Sempre para a frente vou. Fiquei no chão, foste pro teto. No mesmo degrau se ficou. Se derem palmas ao neto, elas não são para o avô.